Vem comigo descobrir tudo que tem na caixa do Animix, lançamento da Paper Games. O Animix é um jogo de cartas que pode ser jogado de 2 a 6 jogadores, é indicado para 8 anos ou mais e uma duração média aí de 10 minutos por partida. Dentro da caixa tem um manual, que é bem pequenininho, 2 punchboards com 30 fichas de montanha, com uma boa gramatura, um saquinho de plástico e 80 cartas de animais, divididas em 8 espécies. Inclusive, os sleeves são tamanho padrão, caso você queira eslivar o seu Animix. A gramatura das cartas está muito boa e a arte está muito linda. O jogo está super colorido, inclusive o verso também é super bonito. E pode aguardar que terá muito conteúdo do Animix por aqui. Ah, e dentro da caixa também vieram 4 cartas promo para você utilizar em outros jogos da Paper Games.